Essa foi feia. Você está bem? Confirme que está tudo bem com você. Estamos todos prontos para a corrida de amanhã. Estamos a poucos minutos da largada. Ok, aqui vamos nós. Eu sei do que você é capaz. Não me deixe na mão. A carga da bateria está baixa. Se diminuirmos o RS, poderemos acumular mais energia. Ok, entrando na volta 3 agora. O DRS foi ativado.
Você está com a asa dianteira danificada. Nos restam apenas algumas voltas. Se for possível, siga em frente. Vai, amor. E nem entra no lobby ainda. Mandou o convite. O Du mandou o convite. Ele tá falando? Se ele tiver, não tô ouvindo. Ué, não, eu não sei se ele falou. O Bajara não vai correr também. Não. Melhor que a gente fica mais tranquilo. E aí, apareceu a Margarida? Atrasada? Hein, Sanches? Tá acordada, Margarida? Ô, galera. Sou eu. Tava, assim, tava achando o fone. Isso são horas? Tá osso. Quem ganhou? E aí, Du, tá ouvindo aí também, todo mundo? Tô ouvindo. Tá baixo agora o seu, viu? Edu, de novo, baixo? Tá baixo. Não tá baixo, bro? Não, acho que não. Pra mim, estamos achei que tava baixo. Um, dois, três, aumenta um pouco lá, mas só que eu não quero que fique muito ruim aí pra vocês, né? Ó, aumentei mais um pontinho aqui. Tá baixo aí, bro? Tá bom pra você? Pra mim tá bom. Pra mim tá bem mais baixo que o seu. Um, dois, três, eu vou aumentar então. E agora? É, melhorou um pouco. Bom, e assim? Tá bom. Aí já tá melhor. Porque se eu aumentar muito aqui também vai começar a distorcer pra vocês, hein? Entendi. Olha o carro aí, Pedro. Ah, sim. Vamos, Du. Treinei nada, mano, essa pista. Na verdade, treinei só volta rápida e... Eu treinei hoje. Corri uma corrida de 25%.
e uma de 5 voltas. E fiz umas duas tomadas de Eu tempo. Mas não fiz nada demais. fiz um 22.500 e alguma coisa. Mas eu tirei o controle de tração pra conseguir fazer isso. Eu tirei o controle de tração pra fazer esse tempo. Quanto? 22.500 e alguma coisa. 86, sei lá. Vamos mexer nos ajustes do carro. O piloto da Renault tá quase provocando um acidente, morrendo de sono na pista. Putz, o Pérez me atrapalhou aqui já. Eu vi. Eita, podia ter esperado. Com o Pérez te atrapalhando, você fez 1,22,652. Pois é, ele entrou então. na minha frente duas vezes, né? Eu não consegui Então. ultrapassar ele, fiz atrás. Arrumado. Tá na frente dele agora. Ou melhor, vou deixar passar. Melhor. Pedro 1, 23, 113.
O Bervus tem um tempo de 1:33, mas eu não vi se ele tava em volta rápida. Bandeira amarela aí, velho. Não tô vendo, não. Também não tem nada, não. Não tô vendo nada na pista. Está bem tranquila. Talvez seja uma boa sair para fazer mais algumas voltas, hein? Atenção, pessoal. Liberem a garagem. O carro está pronto para sair. Dois setor roxo, acabou a gasolina. Ah, não, não, dois não. É, acabou no final do segundo. Eu não vi os tempos, mas deixa eu ver aqui. Como que vocês veem, mano, os pontos dos outros? O meu não tá aparecendo. É, tem uma aba aí que aparece. Ah, toma banho. Ah, se ferrar. Suaza o dia inteiro. Caramba, eu fiz o setor 1 e o 3 roxo. O Edu fez só o setor 2, sei mais rápido que eu. É, depende da diferença, né? Meio segundo quase.
Caralho, Du. Que um, mano. Nossa, baixou bem, né? Porra. Não foi a minha melhor volta, velho, porque eu tô com o tanque com 4 voltas, eu tô saindo. Então se eu conseguir a próxima, aí vai ser a melhor. Tá bem mais leve, né? Você está no segundo lugar. Você está agora na primeira fila do grid. Só temos combustível para cerca de 2 voltas. Ai, bati, caralho. Merda. Faltam 5 minutos para o fim do treino. Paulo tirou o segundo lugar. 22,5. Que caralho, toma no cu. A Bebal fez um tempo bom. Melhorei, hein? Caralho. Um segundo abaixo do Paulo. Sem combustível, tá? Eu tô na pista. Vê uma laranjinha aí, eu tô olhando, mas se vê uma laranjinha, minha vida. Ah, não, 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 não. Já tô ferrado. Perdi a volta. Três minutos pro final da quadra. Se a gente puder dar outra volta, eu tenho que sair agora. Quem já era. Não dá mais pra ir, não.
Bati exatamente aí, bro, no mesmo lugar. É, a segunda vez que eu bato aqui já. A asa dianteira está muito danificada. Vá para os boxes para colocarmos uma nova. Certo, vá para os boxes no fim desta volta. Nem vi, mas quem está em segundo? Pedro ou Paulo? Eu. Paulo. Por enquanto, Paulo. Info da sessão. Eu bati, eu não vou mais. E tá não. Ah, aqui, agora achei. Nossa, eu tirei um segundo. Eu tirei um segundo pro Paulo, velho. Um segundo. Caceta. É, você fica na sua aí que eu tô ligado que essas duas pistas aqui são as suas, né? Que é a Bélgica e a Itália. Mas nas minhas eu saio, velho. Se você for ver. A Hungria também eu gosto, olha lá o que aconteceu. Cheguei em nono. Ah, mas. Bélgica você. Pronto, mecânicos, afastem-se. Estamos prontos pra sair. Alô. Aí, Verval, você conseguiu completar essa volta. O cara falou aqui que eu tô em décimo no sensor de velocidade, 206 km por hora de média. E lasca essa. Ah, mas era só 3 voltas, mano. Eu dei 5, olha lá. Vai, Bergas. Pé, velho. Se não deu punição, pica o pé. Essa curva é embaçada, né? Tem dois pontos aqui que... É fácil de rodar, né? Acabou o treino. É, quem tá com volta aberta pode terminar. Acho que é o time aberto ainda. O Berbas 1,25. Pra quem tava fazendo 1,30. É, o tempo do Dudu foi absurdo, né? A chicane aí, mano. É um problema na largada, hein? Uhum. A equipe toda está torcendo por você. Mostre do que é capaz. Caralho, tomei punição já. Ah, não acredito. Essa porra de silêncio. Passamos pela fase inicial, agora vamos continuar.
pneu não esquenta, velho. O carro não tá fazendo curva. Agora está ativo e ficará disponível quando você estiver a pelo menos um segundo do carro à frente na zona de DRS. O carro de trás começou a diminuir o ritmo, estamos ganhando distância. A aderência deve começar. Ah, não. Puta que pariu. Bateu aí, velho? Bati. Mano, essa parada de voltar pra pista, apertar o start e voltar pra pista, devia ser proibido, eu acho. Então depois a gente discute lá, quando proibir, a gente proíbe. Porque o bagulho aparece na sua frente aqui do nada, velho. Mas ele aparece fantasma. E eu acho que também o cara acaba perdendo, roubando tempo, né, mano? Não, mano, eu voltava pra pista pilotando. Até que teve aquele lance lá que o Paulo. Eu saí, o Paulo bateu em mim. Mas aí depois eu vi que o Bajara tava usando, o Paulo tava usando. Eu falei, ah, mano, eu vou usar também, que você perde muito tempo pra voltar. Eu não sei se tem como bloquear isso aí. Acima da meta de combustível, comece a gastá-lo, por favor.
QAD? 21,9 segundos. Começa com o carro da frente é de 11,4 segundos. Vai rodar, hein, Gu? Estamos correndo de novo. Você rodou? Não. Não. Tô falando pra você não rodar. Não, pode deixar. Não vou te desapontar, não. Vou tentar. Pô, seu aniversário, velho. Merece um primeiro lugar. Vai desapontar, hein, cara.
Estamos alcançando o carro à frente, mas cuidado, precisamos manter os mesmos pneus até o fim da corrida. Desligou o Jeff te avisando? Tem alguém chegando atrás? Ah, ele tá avisando, eu tô vendo que você tá perdendo tempo pra mim, então eu tô de boa. Eu tô sem vida. O problema, né, é se você chegar perto, aí eu fico nervoso e faço merda. Toma. Me deu uma maré, hein? Combustível para cerca de 5 voltas. Maravilha de manobra. Jeff, informação. Os pneus do carro adversário já rodaram 5 voltas. O tempo na última volta foi de 1:26,7. Você está tirando um décimo por hora. A diferença de tempo para o carro da frente é de 9,7 segundos. Vai sentindo aí a pressão, daqui a pouco eu rodo. Aí acabou. Fica calado. Juro que não tô forçando, só eu economizo numa volta e gasto na outra, mas... Restam 2 voltas de combustível.
está com pneus médios gastos. Os pneus do carro adversário já rodaram 6 voltas. O tempo na última volta foi de 1 minuto 27,5. Esta é sua última volta. Você está em terceiro. Terceiro. Nossa diferença com o carro da frente é de 9,7 segundos. Ele está com pneus médios gastos. Nossa diferença atrás é de 2,5 segundos. Ele está com pneus médios novos. A diferença de tempo para o líder é de 22,6 segundos. E Paulo vai acabar comigo em segundo lugar. Fazer as minhas punições, pode ser meu erro. Deixa a diferença cair. Não. Praticamente já queimamos nosso excesso de combustível. Logo, o setor roxo ou verde? Vamos ver o motivo. Tome! A diferença na frente é de 5,2 segundos. Nós vamos contar pra você agora. A gente deixou pra esse aniversário, cara. Não, Pedro, você ainda ficou 5 segundos de mim. Pode ser que você não tenha perdido a posição, não, mano. Eu acho que eu perdi. Se depois esperar aqui pra ver. Não, eu tava 2,61 de você. Se for de 3, você perdeu. Senão, não. Eu acho que eu levei uma de 3 e depois apareceu. Não, você vai passar, certeza, velho. Se bobear, ainda vou ficar em quinto. O Hamilton vai ver. Logo no começo eu perdi meu bico, aí não quis parar pra arrumar não. Eu tive que parar. Pra arrumar o bico? Tive. Porque ficou os dois vermelhos. Pô, segundo. De novo tá foda. Eu peguei terceiro. Quer dizer, vamos ver se eu vou ficar em segundo, né? É, pode dar. Tá lá, né? Você que ficou em segundo, bro. Não é? Acho que não, bro. Não. Não é você? Aí no pódio não. Terceiro. É. Terceiro, né? Agora na classificação é que a gente vai ver ali, mas eu acho que não deu não. Ele te deu uma punição de 3 segundos. 3 segundos. E você tava quanto atrás de mim? Então, 17, tava 3. Ah não, tava 2. É. Ponto 2 de diferença. Por ponto 2 você então. Entendeu? Por ponto 2, ó. Porque você tava com 17.904, ponto 2 não, ponto 4, né? Perdeu 3 segundos. Você ficou na frente por ponto 4. Caramba. A melhor volta é do Du, óbvio, né?
Anotou aí, Du? Quer que tire a foto? Vou share aqui.